Quer ajudar no apostolado da Vox Católica? Torne-se membro do canal. Com um valor simbólico mensal, você ajuda a custear as despesas de produção e colabora com o crescimento do projeto. Clique em Seja Membro e saiba mais. Liturgia Diária. Terceiro domingo do Tempo Comum. Primeira leitura. Jonas, capítulo 3, versículos 1 a 5 e 10. Leitura da profecia de Jonas. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas pela segunda vez. Levanta-te e põe-te a caminho da grande cidade de Nínive e anuncia-lhe a mensagem que eu te vou confiar. Jonas pôs-se a caminho de Nínive, conforme a ordem do Senhor. Ora, Nínive era uma cidade muito grande. Eram necessários 3 dias para ser atravessada. Jonas entrou na cidade, percorrendo o caminho de 1 dia. Pregava ao povo, dizendo: ainda 40 dias e Nínive será destruída. Os ninivitas acreditaram em Deus, aceitaram fazer jejum e vestiram sacos, desde o superior ao inferior. Vendo Deus as suas obras de conversão e que os ninivitas se afastavam do mau caminho, compadeceu-se e suspendeu o mal que tinha ameaçado fazer-lhes, e não o fez. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo Responsorial 24. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos, vossa verdade me oriente e me conduza. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos, e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e a vossa compaixão, que são eternas. De mim lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. O Senhor é piedade e retidão, e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e aos pobres ele ensina o seu caminho. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos, vossa verdade me oriente e me conduza. Segunda leitura, 1 de Coríntios, capítulo 7, versículos 29 a 31. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Eu digo, irmãos, o tempo está abreviado. Então, que doravante os que têm mulher vivam como se não tivessem mulher, e os que choram como se não chorassem, e os que estão alegres como se não estivessem alegres, e os que fazem compras como se não possuíssem coisa alguma, e os que usam do mundo como se dele não estivessem gozando, pois a figura deste mundo passa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Evangelho. Marcos, capítulo 1, versículos 14 a 20. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Depois que João Batista foi preso, Jesus foi para a Galiléia, pregando o Evangelho de Deus e dizendo: o tempo já se completou e o reino de Deus está próximo. Convertei-vos e crede no Evangelho. E passando à beira do mar da Galiléia, Jesus viu Simão e André, seu irmão, que lançavam a rede ao mar, pois eram pescadores. Jesus lhes disse: segui-me, e eu farei de vós pescadores de homens. E eles, deixando imediatamente as redes, seguiram a Jesus. Caminhando mais um pouco, viu também Tiago e João, filhos de Zebedeu. Estavam na barca consertando as redes, e logo os chamou. Eles deixaram seu pai Zebedeu na barca com os empregados e partiram, seguindo Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Recebamos aqui o Antônio Santoro para mais um programa, conversando sobre a palavra. Oi, pessoal. Oi, Sônia. Tudo bem?
Gente, muito obrigado por vocês nos acompanharem aqui no Vox Católica. Eu queria agradecer a cada um de vocês por estar conosco. A todos aqueles que deixam os seus comentários, muito obrigado, gente. Como é bom a gente ler os comentários de vocês. Isso nos enche de alegria, isso dá sentido para a nossa missão. Isso nos anima, isso nos estimula. Muito obrigado a cada um de vocês que nos ouve. Muito obrigado por vocês estarem disponíveis para levarem a palavra de Deus para as suas comunidades. Pessoal, hoje nós celebramos o terceiro domingo do tempo comum. E a nossa liturgia, ela continua, né? Assim como no domingo passado, a nos fazer refletir sobre o processo de conversão necessário de que a gente precisa para podermos responder ao chamado de Deus, né? Ao chamamento que Deus nos faz. Deus, gente, faz um chamamento individual para cada um de nós. E a gente precisa estar preparado para dar uma resposta para ele. A nossa primeira leitura de hoje é retirada do livro do profeta Jonas. Esse livro, gente, ele foi muito provavelmente escrito por volta da segunda metade do século V a.C. Esse livro, ele traz para nós uma história muito bonita, muito edificante, mas não pode ser levado, né, à interpretação literal, né, em relação aos fatos que ele narra ali. É um livro que ele quer nos trazer, que ele quer nos dar um ensinamento teológico, muito mais do que nos oferecer um relato de viagem, como a princípio a gente pode achar. Muito mais, né, do que um relato de uma história, de um acontecimento propriamente dito, ele quer trazer para nós um ensinamento, uma catequese que a gente precisa absorver. É um livro que tem a finalidade de ensinar, de educar as pessoas. É preciso que a gente entenda que na época em que esse livro foi escrito, predominava entre o povo hebreu uma mentalidade de que eles eram a nação amada por Deus e que todos os outros povos eram inimigos de Javé, eram até mesmo odiados por Deus, e que o destino de todos esses povos era a destruição. E indo na contramão de tudo isso, o autor do livro, ele nos traz a imagem de um Deus universal, um Deus que deseja que todos se convertam e cheguem ao caminho que vai levar as pessoas para a vida plena ao seu lado. Segundo quer nos mostrar esse autor, o amor e a misericórdia de Deus são para todos os povos, são para todas as pessoas, não são exclusividade de um único povo. E a escolha pela cidade de Nínive, que seria visitada por Jonas, não é uma escolha casual. Nínive, gente, era a capital do Império Assírio. E esse povo tinha ficado marcado na mente dos israelitas como um símbolo de opressão, né, como um símbolo de agressividade contra eles. E é justamente essa cidade, a capital desse império tão detestado pelos israelitas, é justamente lá que Deus quer salvar as pessoas da condenação. E para isso, Deus envia Jonas até a cidade de Nínive, para que ele pregue a conversão para eles. Mas se nós formos ler toda a história de Jonas, né, e aqui, mais uma vez, eu sou muito chato, eu fico sempre falando isso, mas eu vou falar de novo, eu recomendo que vocês se aprofundem mais no conhecimento dos livros da nossa Bíblia. Porque as nossas leituras de domingo, gente, elas são trechos muito recortados desses livros. Se vocês forem ler a história de Jonas, vocês vão ver que ele, assim como as pessoas da sua época, não era uma pessoa muito interessada em levar uma mensagem de conversão e de salvação para aquela gente, né, que tanto havia oprimido o seu povo. E no primeiro momento, Jonas se recusa a ir para lá. Jonas pega um barco e vai na direção da cidade de Tarsis. Mas no meio do caminho, uma grande tempestade ameaçava afundar o barco. E os marinheiros, né, pensando que aquilo era obra, né, era castigo de Deus, eles atiram Jonas ao mar. E Jonas é engolido por um grande peixe. E mais tarde,
esse peixe regurgita Jonas e ele é chamado novamente por Deus para ir aonde? Para Nínive. Então, no nosso texto de hoje, a gente já está na parte do livro em que Jonas aceita a missão de ir até Nínive pregar a conversão, conforme Deus tinha ordenado para ele. Jonas anuncia que a cidade de Nínive ia ser destruída se o povo não se convertesse. Os habitantes de Nínive, por mais que isso fosse inesperado, eles escutam o apelo do profeta Jonas. Eles fazem penitência e convertem os seus corações. E como consequência, Deus desiste de destruir aquela cidade. Primeiramente, pessoal, o grande ensinamento que nos salta à vista, né, nessa história, depois que nós já conhecemos o contexto em que o livro de Jonas foi escrito, é exatamente o ensinamento de que Deus é universal. É o ensinamento da universalidade do amor de Deus e da salvação que ele oferece para todos os povos. Deus ama todas as pessoas, sem exceção. E sobre todas elas, ele quer derramar sua bondade e a sua misericórdia. Mesmo que essas pessoas sejam, na visão daqueles que se identificam como escolhidos por Deus, mesmo que na visão deles, essas pessoas sejam as piores pessoas do mundo. Deus ama até mesmo as pessoas más. Ele não quer condenar ninguém, muito pelo contrário. Deus deseja que as pessoas mudem, que elas mudem sinceramente o seu proceder, que elas se arrependam dos seus pecados, que elas transformem as suas vidas e que elas encontrem o caminho da salvação. Isso não quer dizer, né, de maneira nenhuma, que Deus tolere o mal, que Deus tolere o pecado que as pessoas cometem. Não, Deus não ama o pecado. Deus ama os pecadores. Deus quer que o pecador se converta. Deus quer que ele mude o seu proceder e que ele encontre o caminho que leva à vida. Uma outra lição que a gente pode tirar dessa leitura diz respeito à maneira como os habitantes de Nínive responderam ao apelo de conversão que foi feito por Jonas. Eles acataram, né, rapidamente a proposta feita por Deus. Eles fizeram penitência, eles converteram o seu coração e mudaram de vida. Isso chega até a parecer uma ironia, né, que o texto traz em relação ao próprio comportamento do povo de Israel, que se considerava, né, tão exclusivo, tão preferido por Deus, mas que resistia tanto aos apelos de conversão e de mudança que eram feitos sempre pelos profetas. Percebam isso. Um povo pagão foi muito mais solícito, foi muito mais atento aos apelos de Deus, foi muito mais capaz de aceitar o desafio de mudança de vida feito por Deus através de Jonas do que o próprio povo de Israel. Gente, esse texto, ele precisa nos fazer refletir sobre o modo como nós vemos os nossos irmãos, aqueles que nós consideramos pessoas más. Talvez eles estejam mais disponíveis para ouvir os apelos de Deus do que aqueles que nós consideramos pessoas boas. Talvez eles estejam mais disponíveis do que nós mesmos. Será que eles, né, se tivessem tido a mesma oportunidade que nós tivemos de ouvir os apelos de Deus? Será que a sua resposta não ia ser melhor que a nossa? Melhor do que a nossa postura, né, tantas vezes tão acomodada? As pessoas consideradas boas perante a nossa sociedade, elas estão, tantas vezes, presas a determinados esquemas de vida, a determinadas certezas, a tantos preconceitos, que elas não conseguem escutar o chamado de Deus. E aí a gente pode incluir muitas vezes a nós mesmos. Nós precisamos sempre ter em mente que para Deus o mais importante não é o passado das pessoas, não é o que elas carregam com elas, tanto de bom quanto de mal.
o que elas fizeram. Mas o mais importante é a capacidade que cada pessoa tem de se deixar questionar por Deus, de reagir positivamente quando absorve esses mesmos questionamentos. Lembremos sempre de tantos exemplos de pessoas no Novo Testamento que tinham um passado tão questionável, né? Mas que mudaram radicalmente as suas vidas quando tiveram um encontro pessoal com Jesus. O quanto a gente está disposto a abrir mão para responder ao chamado de Deus, para responder a esse chamado que Ele faz para nós todos os dias. Não basta a gente dizer só sim com a boca. A gente precisa ter uma mudança de vida. E por fim, a gente não pode deixar de notar a denúncia, né, que o nosso texto faz sobre um tipo de comportamento que os israelitas tinham e que misturava uma série de atitudes, que eram, na verdade, atitudes racistas, atitudes excludentes, atitudes xenófobas, né? Xenófoba é quem tem uma atitude que de intolerância com o estrangeiro. O povo de Israel acreditava que quem não fosse israelita estava apartado da salvação de Deus. Era uma pessoa que caminhava inevitavelmente para a morte, para a destruição. Podia até ser um inimigo de Deus. Pessoal, estejamos muito atentos a esse alerta que a leitura nos faz no dia de hoje. Façamos um questionamento interior sobre a maneira como a gente enxerga os nossos irmãos que caminham do nosso lado. O que que a gente pensa deles lá no nosso interior, aonde ninguém pode ouvir, mas Deus pode. Será que a gente também faz distinção deles pela cor de pele, pelo local onde eles nasceram, pelo estudo que eles tiveram, ou até mesmo pelo que a gente escutou falar a respeito deles? Como é que a gente trata aquelas pessoas que a vida trouxe até perto de nós? Como é que a gente trata aquelas pessoas que caminham do nosso lado, que tentam construir um mundo melhor do nosso lado, um mundo mais justo, um mundo em que haja lugar para todos? Pessoal, não adianta ir para a igreja, rezar o terço todo dia, frequentar todas as celebrações, ser uma pessoa aparentemente perfeita, se o nosso coração não está convertido para o amor de Deus, para o amor ao próximo. Se a gente continua julgando mal o nosso irmão, mesmo que ninguém saiba, mesmo que ninguém conheça o que a gente pensa, mas Deus conhece os nossos pensamentos, a gente não tem como se esconder de Deus. Não adianta a gente parecer ser a pessoa mais perfeita do mundo diante da sociedade, se a gente não for perfeito diante de Deus. É claro que perfeito a gente nunca vai ser. Mas quando eu digo perfeito, é aquela pessoa que busca ser perfeita, que busca se parecer com aquilo, com o ideal que Jesus deixou para nós. Façamos essa reflexão. Na segunda leitura de hoje, a gente continua a ler a carta de São Paulo aos Coríntios, a primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Essa carta, como a gente já viu na semana passada e também em outras ocasiões, ela mostra o retrato de uma comunidade cristã que estava nascendo, que estava se formando. Uma comunidade muito animada, muito entusiasmada, mas que tinha muitos problemas, muitas dificuldades em se adequar à mensagem de Jesus. Lembremos, né, que Corinto era uma cidade de cultura grega. E a cultura grega, devido aos seus valores, né, por ser marcada por princípios muito diferentes daqueles que eram pregados pelos apóstolos, em muitos aspectos, né, tudo isso dificultava uma sedimentação mais profunda, mais viva da mensagem do Evangelho. O texto que nós lemos hoje, ele faz parte de um trecho um pouquinho maior, que está contido nesse mesmo capítulo 7, de onde a leitura de hoje é retirada,
onde Paulo responde a alguns questionamentos que muito provavelmente foram feitos pelos coríntios a ele, em relação a costumes, né, como casamento ou celibato. Em Corinto, gente, havia muitos extremos, né, que iam desde uma vida sexual desenfreada, né, sem freio. E para quem não sabe, né, a deusa mais cultuada em Corinto era Afrodite, considerada pelos gregos como a deusa do amor, para vocês terem uma ideia. E o outro extremo era o total desprezo pela sexualidade, né, que era vista por algumas correntes filosóficas como um verdadeiro mal. As pessoas ligadas a essa corrente de pensamento, elas faziam do celibato um ideal absoluto das suas vidas. Ou seja, né, dois extremos opostos. Então Paulo, ele tenta apresentar para eles um caminho que seja mais equilibrado. Ele condena as imoralidades sexuais, ele faz uma defesa do casamento e faz também um elogio ao celibato. Em relação ao melhor caminho a ser seguido, nesse casamento ou celibato, Paulo diz a eles que não existe um preceito de Deus a respeito disso. Alguns versículos antes, né, do texto que a gente lê hoje, Paulo diz que quem não está comprometido com o casamento deve continuar assim, e quem está comprometido não deve romper o vínculo. Então, na visão de Paulo, né, o tempo nesse mundo era breve. Para ele, as pessoas vivem mergulhadas nas realidades terrenas porque elas vivem temporariamente aqui. Mas as pessoas têm que ter a consciência de que essas realidades, as realidades terrenas, elas são passageiras. E nenhuma delas deve ser absolutizada como sendo a melhor. Para toda pessoa que quer fazer a sua adesão ao Evangelho, o importante é manter o foco nas realidades eternas. E o mais importante para um cristão deve ser sempre o amor a Cristo e a adesão ao seu reino, ao seu projeto. Todas as outras realidades são secundárias. Gente, em todos os momentos, nós também somos colocados, né, assim como os coríntios, diante de várias realidades, de várias opções. E nós também temos que fazer as nossas escolhas. A mentalidade que domina o nosso mundo, né, a moda, ditada pelos grandes meios de comunicação, as questões políticas, os nossos interesses pessoais e até mesmo os nossos preconceitos, eles interferem nas nossas escolhas. E muitas vezes eles fazem com que a gente opte por alternativas que estão vinculadas aos valores do reino de Deus. E muitas vezes essas influências fazem com que a gente opte por alternativas que não estão vinculadas aos valores do reino de Deus. E muito pior do que isso, né? Quantas vezes nós acabamos até influenciados por essas coisas, né? A gente endeusa tanto esses valores que são passageiros, que são tão insignificantes, né? Mas que nos fazem deixar de enxergar os verdadeiros valores, as verdadeiras realidades para as quais as nossas vidas precisam estar voltadas, para as quais as nossas vidas deveriam estar voltadas. Quanto tempo a gente perde com tanta coisa inútil e insignificante? Quanto valor a gente dá para tantas coisas que não têm o menor valor? A gente precisa repensar a nossa escala de valores. Eu não estou querendo dizer com isso, né, que nós devamos desprezar as coisas desse mundo, de maneira nenhuma. Existem tantas coisas boas que a modernidade colocou à nossa disposição. Não é nada disso, gente. O que a gente precisa entender é que nenhuma realidade que pertence a esse mundo, ela pode ser endeusada, ela deve ser absolutizada nas nossas vidas. O que a gente não pode fazer é colocar as coisas desse mundo, depositar nas coisas desse mundo, por mais atrativas que elas possam ser, a gente não pode depositar nelas a nossa felicidade, a nossa segurança, muito menos o objetivo das nossas vidas. Como diz Paulo na leitura de hoje, vivamos as realidades do mundo como se elas não existissem. Não depositemos nelas
de forma incondicional às nossas vidas, porque a figura desse mundo é passageira. Façamos uma reflexão sobre onde nós estamos depositando todas as fichas da nossa vida. Que nós saibamos, com a graça de Deus, separar o valor que nós devemos dar a cada uma delas. Que a graça de Deus nos faça montar a nossa escala de valores de acordo com o projeto de Jesus. O nosso evangelho de hoje é retirado da narrativa do evangelista Marcos. Esse evangelista, gente, vai nos acompanhar durante todo esse ano, que é o ano B. Na primeira parte do seu evangelho, gente, Marcos quer anunciar Jesus como o Messias enviado por Deus. Marcos nos leva por um percurso que é muito mais uma catequese do que um percurso geográfico em si mesmo. Durante esse trajeto que a gente vai percorrer, nós somos convidados a acompanhar essa revelação de Jesus ao mundo feita por ele. O nosso texto de hoje, gente, ele faz parte desse arco inicial do Evangelho de Marcos. Ele nos apresenta os primeiros passos percorridos pelo Messias na região da Galiléia, que, como nós já vimos em outros programas, era uma região com grande presença de povo pagão, uma região que era totalmente insignificante na trajetória percorrida pelo povo de Deus. E que, no entendimento desse mesmo povo, parecia estar condenada a continuar esquecida na história. E justamente por causa disso, a gente vê no Evangelho de João, né, Natanael, um daqueles que viria a ser um apóstolo de Jesus, né, que quando foi convidado para ir conhecer Jesus, ele pergunta para Filipe, que tinha convidado ele, se podia vir alguma coisa boa de Nazaré. E onde ficava Nazaré? Na Galiléia. É, pessoal, era um lugar que era realmente muito mal visto pelos judeus. Deus sabe aonde ele escolhe os lugares e as pessoas que ele quer destacar. Deus sabe de tudo. Na primeira parte do nosso texto, nós vemos Jesus dizendo que o tempo já se completou e que o reino de Deus está próximo. Convertei-vos e crede no Evangelho. Esse tempo que Jesus está se referindo é o tempo do reino de Deus. Essa expressão, gente, essa instauração do reino de Deus, era um dos grandes sonhos do povo judeu. Era o tempo do cumprimento das promessas que Deus havia feito através dos profetas. A catequese que o povo de Israel estava acostumado a ouvir, ela fazia referência a Javé, a Deus como a um rei. E esse rei estava sentado no seu trono. Ele iria governar através desse trono o seu povo. O povo de Israel havia sido tantas vezes conduzido por maus reis, por reis realmente medíocres durante a sua história. Está lá narrado na Bíblia. O grande rei que havia governado Israel tinha sido Davi. Ele havia sido o governante humano ideal que aquele povo teve. Na visão do povo, Deus governava através de Davi. E a saudade desse rei ideal e do tempo ideal de paz e de felicidade em que Deus reinou através de Davi, marcou toda a história de Israel. Então, gente, esse anúncio feito por Jesus, ele tinha um grande significado. Era um anúncio de grande impacto para as pessoas que estavam ouvindo. Algumas mensagens de Jesus, transmitidas a nós pelos evangelhos, elas mostram que ele tinha consciência de estar pessoalmente ligado ao projeto do reino de Deus e de que a chegada desse reino dependia da sua ação no nosso mundo. Jesus, gente, tinha consciência da sua missão. E Jesus começa a instauração desse projeto do reino de Deus pedindo que as pessoas mudassem de vida, que elas se convertessem, que elas escutassem os apelos de Deus. Jesus pede para as pessoas colocarem Deus no centro das suas vidas. Esse reino que está para chegar
nunca poderá se tornar uma realidade se as pessoas não renunciarem ao seu egoísmo, ao seu orgulho, ao seu modo autossuficiente de vida, se elas não passarem a escutar de novo a voz de Deus nos seus corações, se elas não derem importância para a realização das suas propostas no seu dia a dia, nas suas vidas. Esse compromisso é necessário. Percebam, gente, que conversão e adesão ao projeto de Jesus são duas faces de uma mesma moeda. Não é possível a gente aderir ao projeto do Reino de Deus sem que a gente passe por um verdadeiro processo de conversão. É necessário que a gente desconstrua dentro de nós a mentalidade do mundo em que vive, a mentalidade que dita para nós as regras de um mundo opressor, de um mundo marginalizante, de um mundo preconceituoso, de um mundo egoísta. A gente tem que desconstruir isso primeiro dentro de nós. E na visão de Jesus, as pessoas precisam ser capazes de amar o seu próximo, mesmo que esse próximo seja um adversário ou até mesmo um inimigo. Lembram lá, né, da primeira leitura, da mensagem da primeira leitura? Pois é. Na visão de Jesus, as pessoas precisam viver para a partilha. Elas não podem viver focadas numa vida egoísta, focadas na riqueza, focadas na acumulação de bens desse mundo. Na visão de Jesus, gente, as pessoas não podem viver uma vida em que o objetivo seja alcançar cada vez mais poder, em que o objetivo seja dominar e mandar nos seus irmãos. Elas precisam viver uma vida em que o mais importante é exatamente servir aos irmãos, aqueles irmãos que mais necessitam de nós, mesmo que para isso seja necessário doar a própria vida. Como as pessoas precisariam mudar para que pudessem ver esse reino de Deus instaurado nesse mundo, né? Como a gente precisa mudar? E será que as pessoas estavam realmente dispostas a isso? Depois, nós vemos a apresentação dos primeiros discípulos de Jesus, André, Pedro, Tiago e João. Eles são indicados pelo evangelista Marcos como os primeiros que aceitaram esse desafio da construção do projeto de Deus. Eles são os primeiros modelos de vocação cristã que a gente tem relatados. Por fim, gente, nós podemos observar algumas características sobre essa catequese, né, sobre essa vocação que Marcos quer apresentar para nós. Em primeiro lugar, a gente vê que o chamamento para a missão parte sempre de Deus. Jesus chama as pessoas normais, as pessoas comuns, as pessoas que tinham um nome, uma família, uma profissão, uma história de vida como qualquer outro. Pessoas como eu, pessoas como você. Depois também, a gente vê que Jesus não faz uma preparação para chamar essas pessoas. O chamamento simplesmente acontece. Jesus chama as pessoas para uma experiência de vida, para aprender com ele, para aprender a ser pessoas novas que vivem focadas no amor a Deus e aos irmãos. Mais à frente, em outros trechos do Evangelho, a gente também vai ver que Jesus exige uma resposta imediata, uma resposta total e incondicional a esse chamamento que ele faz. Mas nesse trecho de hoje, nós vemos André, Pedro, Tiago e João, que não pedem tempo para pensar, né, para medir os prós e os contras de seguir Jesus, para organizarem os seus negócios, nem para se despedirem dos seus familiares ou dos seus amigos. Eles simplesmente deixam tudo e seguem Jesus. Gente, que essas leituras de hoje possam nos fazer refletir um pouco sobre a consciência que nós temos sobre a nossa vocação no mundo. Todos somos chamados, gente, por Deus, cada um de um jeito diferente. Todos somos amados igualmente por Deus, como a gente viu na primeira leitura. Até mesmo aqueles que nós consideramos os nossos inimigos, aqueles que nós desprezamos, até mesmo estes, né,
são chamados por Deus. A todos Deus quer chamar para uma missão. Que nós saibamos valorizar todos os tipos de vocação. Que nós vejamos nelas apenas a representação da melhor maneira, através da qual nós podemos servir a Deus e aos irmãos nesse mundo. Lembrando que todas as realidades desse mundo são passageiras, conforme nos ensinou Paulo na segunda leitura. E por fim, gente, analisemos o quanto nós estamos dispostos a fazer uma adesão a esse projeto do Reino de Deus, nos moldes em que ele foi apresentado ao mundo hoje por Jesus no Evangelho. Que nós possamos avaliar como está a nossa resposta a esse chamado de Jesus. Que nós possamos perceber se nós estamos colocando condições para aceitar a proposta de Jesus. Se nós estamos demorando demais para dar essa resposta. Façamos essa reflexão. Como está o nosso coração em relação ao chamamento que Deus nos faz? Nunca pense que eu não sou importante, que eu não tenho nada para contribuir, que Deus nunca vai agir através de mim. Nunca pense isso. Deus escolhe e dá uma missão para cada um. Cada um é importante, cada um pode colaborar, cada um tem o seu lugar no projeto do Reino de Deus. Basta que a gente abra o nosso coração para o seu chamado. Era essa a nossa reflexão de hoje. Eu agradeço a vocês que ficaram aqui até agora. Deixe um joinha no nosso vídeo. Compartilhe o nosso trabalho com os seus amigos, com os seus irmãos, com os seus colegas da igreja. Faça um Vox Católica circular por aí, levando a palavra de Deus ao maior número de pessoas possível. Muito obrigado a cada um de vocês e até o nosso próximo programa. Frase para a reflexão. Uma verdadeira renovação da Igreja não se consegue com a mudança das estruturas, mas com penitência e conversão. Santa Hildegarda de Bingen.